Olá, sejam bem-vindos ao Arquitetando dessa semana e hoje nós vamos mostrar os produtos da Kitemove. É aquela linha, né, gente, que a gente já vem falando aí há um bom tempo das soluções tomadas, produtos práticos para o nosso dia a dia. E hoje a gente vai mostrar detalhadamente os produtos da Kitemove. Rafael, eu sou apaixonada por essa linha. Eu acho assim fantástica. Como arquiteta, nossa, todas as soluções que tu encontra para parte de movelaria. E o Rafael é o idealizador, gente, de tudo isso. Sabe o professor Pardal? Tá aqui, ó. Ele tá sempre inventando coisas. Toda semana ele me manda, gente, coisas novas. E o Rafael, eu vou ficar acho que 5 anos só gravando contigo, porque ele não para. A mente dele tá sempre assim, ó. Isso para nós profissionais do ramo de arquitetura, engenheiros, é fantástico, Rafael. O Rafael, então, vai poder nos explicar, né, Rafael? Bom, Tudo isso, né? Como que ele pensa, gente? Eu não sei. Acho que ele não dorme. na verdade, esse produto nasceu na necessidade, né? E lógico que ele vai muito ao encontro do arquiteto, porque o que que a gente faz? A gente leva conectividade para edificação através do móvel e a gente tenta pôr a tomada de uma maneira com mais requinte e oculta possível, que é tudo que o arquiteto quer. Vamos mostrar aqui, né, Rafael? Para quem está nos assistindo, né? Olha o conceito, olha a quantidade de soluções de tomadas de cabo USB, né, Rafael? Nossa, eu tô impressionada. Vamos começar, Rafael, mostrando assim, ó. Esse aqui é o sistema de piso, isso? Não, isso tudo de imobiliário, Tudo tudo para mesa. imobiliário, tudo Bom, mesa. o Kitemove ele nasceu dentro do corporativo, então mais no mobiliário, mais dentro do escritório. São hoje 55 soluções das mais distintas possíveis, dos preços mais variados. Então a gente trabalha com linhas sempre em termoplástico, com antichama e V0, e com linha em alumínio injetado. Aqui tem uma torre, que é o lançamento Olha do só ano, que fantástico, uma torre gente. push-pull, onde vem com dois conectores de USB e uma tomada. Toda essa linha aqui que a gente está mostrando, ela é utilizada em mobiliário, é utilizada nos estofados, né, Rafael? Perfeito. Então toda a parte de granito também dá para usar. Inclusive, gente, quem assiste a Ana Maria Braga, que ela tem aquelas torres, né? O granito dela, que aquela torre sobe, adivinha da onde é? Da Kitemove. Olha só que bacana, né, Lá foi Rafael? uma cozinha feita pela grande indústria de Bento Gonçalves da Nossa, Móveis, gente. utilizando a conectividade que tem Tenho móvel. orgulho de mostrar que é 100% gaúcho e tá pertinho de nós. Vamos mostrar mais, né, Rafael? Aqui, ó. Todos os sistemas. Gente, são soluções assim, ó, incríveis, tá? Para essa parte toda da moveleira. Então, profissional, marceneiro que tá nos assistindo, né, Rafael? Lojas de móveis, estofarias. Olha o sistema que dá para ser usado, né, Rafael? O que que tu indica mais assim para parte de estofaria? Quais são os produtos? Bom, estofaria, ele nasceu, o produto nasceu dentro do corporativo, onde ele está extensivo até um sofá. A gente fez essas peças um pouco menores, chamada de conector USB Charger, para carregar um telefone, por exemplo, sentado no estofado. Quanto à torre que a Graça mostrou aqui, uma peça pequena, mais por um braço de um sofá. Vai ter agora os próximos lançamentos na Formobile, extensivo até a peças para refrigerar, por exemplo, uma garrafa d'água ou uma latinha de refrigerante ou cerveja num Gente, estofado. que bacana! E olha só, as tomadas, elas ficam totalmente ocultas da marcenaria, tá? Dá para fazer todo esse acabamento, né, Rafael? Sim. É colar a lâmina, né? E se faz todo esse acabamento e as tomadas são embutidas. Então a pessoa nem imagina que ali tem uma torre de tomadas. Sim, conforme eu comentei aqui, o nosso foco sempre foi levar a conectividade de maneira mais oculta e com mais requinte possível. Então hoje existem soluções como essa que você pode camuflar, usar o mesmo acabamento de um tampo do mesa no tampo da caixa de mesa, né, do passa-fio. Essas cores também a gente trabalha com qualquer cor, mas lógico, no catálogo eu detenho as cores branco, cinza e preto. E esses produtos, Rafael? Quem nos assiste sempre gosta de saber onde adquirir esses produtos, né? Bom, aqui existe uma rede de ponto de venda bem variado. Para o profissional arquiteto, eu indico a Casa dos Puxadores em Porto Alegre, na Avenida Maranhão. Para o
eletricista, mais as casas elétricas. Então, Grupo Plenobras, ABT Materiais Elétricos na São Pedro. E ainda para o profissional mais marceneiro, mais um marceneiro na Delâminas. Não tem desculpa para não usar os produtos da QT Move. Guardem esse nome, porque esse nome é muito bacana. QT Move, eu adorei esse nome, Rafael. E pensem, a QT Move, ela não para, gente. Hoje a gente viu esses produtos, o Rafael é uma pessoa super antenada, ele tá sempre em busca de coisas novas, ele viaja muito, tá sempre em feiras internacionais, buscando inspiração, né, Rafael? Conforme eu falei pra vocês lá no início, ele não para, gente. Eu tenho certeza que a semana que vem, quando eu vier aqui, ele já tem outra novidade para mostrar para nós. Rafael, muito obrigada por compartilhar conosco todos esses produtos incríveis que só facilitam a nossa vida e a vida de quem está nos assistindo, né? Ok. Obrigado. Até a próxima semana. Contem sempre com a QT Move. Imagina o cliente como deve ficar, né? Nossa, em casa. Acho que ele fica assim, ó. Ele quer levar pra casa dele. E a gente proporciona isso. É a realização de um sonho, né? E se o cliente quiser essa cozinha exatamente igual lá na casa dele, a ideia ele faz. A gente vai fazer, com certeza. Mas, Shirley, vamos falar então de uma novidade que eu já falei lá no estúdio e que agora eu vim mostrar pessoalmente aqui, que é o Surface. Surface, gente, que tecnologia, né? Nossa, eu fiquei impressionada assim com as texturas. O que é possível fazer com o Surface? É um produto muito versátil, né, Graça? Sim. E ele te permite várias aplicações. Gente, pra quem não conhece, o pessoal de casa, o que é o Surface? É uma tecnologia 3D que é aplicada diretamente no MDF. Então, só pra vocês terem uma ideia, não existe no país outra empresa que trabalhe com o 3D, com o Surface. Somente a IDELI, é uma exclusividade da IDELI, né, Graça? É verdade, é exclusivo, gente. A IDELI, como ela tá sempre buscando inovação e tecnologia, ela apostou para esse ano de 2018 no 3D. O 3D já é uma tendência fortíssima. E por que não usar isso na marcenaria? Na marcenaria. E olha, gente, nós separamos aqui quatro modelos, né, Shirley? Sim. Na verdade, são três modelos, né? Porque tem os dois ondas, só que em cores diferenciadas. Ele recebe todo esse acabamento que ele parece uma cerâmica. Revestimento em parede. Quem está nos assistindo que gostou, né? Cheirou, ah, gostei desse revestimento. Pode usar, ao invés de usar um revestimento cerâmico, um revestimento de porcelanato. Exato. Pode usar em parede. Manda o projeto para a IDELI. Se tem uma parede lá de 2,5 por 2,5, a IDELI faz essa paginação. Sim, exatamente. Graças. Que legal. Então o cliente já recebe a paginação e ele já pode comprar o produto com a instalação. Com a instalação. E ele tem quatro opções de acabamento, né? Que são essas disponíveis aqui. Sim. Aqui no branco, hoje a gente está apresentando, esse é o Onda. Então, olha só o toque, gente, a textura.
É que vocês em casa. E nós estamos olhando assim, né? Gente, uma peça pequena. É. Imagina esse revestimento. Faz um efeito. Numa porta de roupeiro, que pode ser usado, numa parede, como painel. Quanto maior a peça, maior o destaque. Exatamente, cabeceira, nossa, as frentes de cama, de portas também. Divisórias, né? Divisórias. Porta de correr. Nossa, dá pra... tem uma infinidade de fazer possibilidades. Os homes, né? São maravilhosos. E aqui, Xerinha, nós temos as cores, isso, né? E aqui nós temos outro acabamento, que é o malha. E na cor nude. Na cor nude. E aqui a gente tem o xadrez, né? Aham, num grafite, num cinza muito bonito, né? E esse aqui é o rubi, né? Que é lindíssimo. E esse é o rubi. Esse é o fendi, então. Esse é o fendi e esse aqui é o rubi. Que tá no acabamento concha também, que é maravilhoso. Eu adoro esse acabamento. E olha, gente, e aqui o preto, é o preto, né? O queridinho. O clássico. Sim. Tem e vocês, que ter. Vocês estão vendo que eu tô colocando as minhas mãos, olha aqui. E não tá marcando. Olha que legal. É muito fácil de manusear. A laca, ela marca, né? E esse aqui não é marca. É devido a essa textura, né? Que é aplicada no MDF. Sim, então... e pra quem quiser, Shirley, não quer usar assim em grande escala, tá? Adorou a nossa cozinha provençal. Pode brincar com esse revestimento, né? Certeza. Em algumas gavetas, em porta. Gente, é só usar a criatividade. E você tem algo na sua casa muito moderno, né, Graça? Muito moderno. Moderno e higiênico. Higiênico. E você traz pra sua casa uma alta tecnologia, uma inovação que só a Ideli tem. Ninguém tem. Só pra você ter uma ideia, as pessoas não conhecem ainda, mas no Brasil existe apenas uma máquina que faz esse tipo de trabalho, que é... Exclusiva da Ideli. Então esse revestimento não existe. Não existe. É um móvel totalmente personalizado e exclusivo. E o melhor, ao alcance de todos. É. Então, gente, nós continuamos com o nosso brinde para quem trouxer o seu projeto e orçar na Ideli, leva a champanheira vermelha, aquela lindíssima, que combina com esse revestimento aqui, né, Shirley? Com as unhas da Graça também. Ai, sim, olha, gente, deixa eu até encabulada. E outra coisa, continuamos com os nossos descontos especiais. Para quem está assistindo e que falou que assistiu Arquitetando com Graça Brenner, tem o desconto aquele e mais os descontos especiais de loja. Mas isso tudo para você que nos assiste, que está sempre em busca de novidades, de tendência. E a Shirley, gente, ela está sempre aqui na loja e ela com esse sorriso aqui, sempre recebendo todos vocês. Shirley, muito obrigada. Eu te agradeço, Graça. Na outra semana nós vamos trazer mais novidades, porque a Ideli toda semana tem novidades. É, a Ideli é inovação, a Ideli é tecnologia, a Ideli é você. É você. Falando em madeira, a gente não pode deixar de mostrar o estúdio da Luísa Pilau. Luísa, na semana passada nós falamos sobre as madeiras para o piso. Demos várias dicas aí de como usar vários tipos de madeira e continuamos ainda com a nossa, com o nosso presente para quem nos assiste, que é o nosso desconto, hiper mega desconto nos pisos de madeira. Isso. Os 10%, né, Luísa? Uhum. Continuamos. E agora a gente vai falar sobre madeira, mas com foco um pouquinho diferenciado, né? É. O uso da madeira em outros ambientes. Exatamente. E a Luísa vai nos explicar o que, que a gente está trazendo aí, Luísa, de madeira para revestimento. Vamos falar, então, em vez de madeira para piso, vamos falar para madeira em paredes. Né? Ou então o piso sobe na parede. Fica fantástico, se usa muito espinha de peixe, que a gente mostrou semana passada, na parede, fica muito legal. E temos outras opções, como cobogós de madeira, que são esses aqui. Esses aqui, gente, eu fiquei apaixonada e já fiquei imaginando um monte de coisa para fazer nos meus projetos. Olha o que que é esse cobogó. Essa peça aqui, Luísa, ela tem 60x60, né? É super imponente. É uma peça aí que ela serve até como divisória. Exatamente. Ela serve como divisória de ambiente, como revestimento propriamente dito.
e até como uma peça de decoração do ambiente. Se a pessoa quiser colocar numa parede, digamos, 4 desses, 5 ou 6... Pode fazer até vezes... até dá pra brincar com um quadro, né? Fazer um quadro numa sala de estar, jantar, como decoração, né? Exato, um apartamento de jovem que quer uma 4 peças dessas, fica lindo. Não, é, o preço fica acessível pelo número de peças, né? Sim. Menor. Aham. E é uma peça de design. E esse Cobogós, que isso é um lançamento do estúdio da Luísa Pilau. Somente a Luísa que vende esses Cobogós em madeira. Luísa, essa madeira aqui é lindíssima. Essa tonalidade, essa tonalidade clara, tem só essa tonalidade ou tem outras cores de madeira? Não, é só nessa tonalidade. Ela vem da Oficina de Ideias, que é do Espírito Santo. E todas as peças são criação da Ana Paula Castro, que é uma das nossas melhores designers aqui que a gente tem. Adorei, Luísa, essa novidade. E falando legal. Ainda em revestimento por parede, eu fiquei apaixonada. Ah, essas são lindas. Por essas madeiras. São mosaicos, Graça. São mosaicos. Aí vem a peça pronta. Vem a peça pronta, é 70 por 70. E também pode ir colocando em parede ou piso, enfim. Nossa, olha que legal essa peça. Essa é a nossa coleção Micelas. É o que nome bacana, da coleção. Né? E ela tem todo esse efeito meio 3D. Né? Tem um efeito assim, né? Porque não é retinho, não. É todo irregular. Exato. E ela tem assim, ó, eu adorei a composição de cores. Olha que moderno, diferente. E sugestão, usar numa parede, revestimento de parede, usar até como... Mobiliário. No mobiliário, como centro de mesa, uma mesinha lateral, também. Né? Pode usar... Até no piso também, no pode, piso, Luísa? Pode sim. Aí a gente tem que deixar ela mais regular, mas também pode ser no piso. E aquece muito o ambiente, dá conchego, sim. Dá conforto. Eu sou super fã da madeira. E aí, esses revestimentos aqui, eles estão no formato do quadrado, mas a gente pode brincar também, também, né? A gente faz sob medida. No caso das micelas, é sob medida que a gente tem. Ah, interessantíssimo. Então, manda um projeto pro estúdio, o estúdio faz a paginação. É. Que legal. E a gente tem as perobas também, Graça, para colocar na madeira, que a gente pode mostrar também para os teus telespectadores. Então, né? Vamos mostrar? Ali. Vamos sim. Mon Dieu, que c'est lâche, que c'est fâcheux. Quelle tragédie, quel tracas. Essa área aqui é fantástica, né, Luísa? É uma delícia, né? E aqui nós temos essa... Aqui ela tem formato de régua. Formato de régua. A peroba só vem nesse formato, né? E aqui ela tá bem natural, bem rústica. Bem rústica. E essa tonalidade, Luísa, a peroba a gente consegue outras cores? Sim, a peroba a gente consegue. Essa aqui é uma peroba clarificada. E aqui ela não recebeu nada de acabamento, ela tá totalmente natural. Nada, e ela é super resistente, né? Dá sim. Pra colocar assim sem problema nenhum, fica bem rústico. Tá, e uma dica então, venham conhecer o estúdio, conhecer todos esses produtos que nós mostramos. E nós continuamos ainda com aquele nosso super presente para quem nos assiste nas madeiras. Kumaru. Na Kumaru, no nosso piso aquele, lindíssimo. E... O estúdio fica localizado na Rua Lusitana, 1238, tem estacionamento na frente. A Luísa tá sempre aqui, sempre com esse sorriso, né? Eu adoro, porque eu chego aqui, ela tá sempre assim. Eu disse, Luísa, quando eu crescer, eu quero ser que nem tu. Graça. E assim, gente, convido vocês a conhecerem o estúdio, vale muito a pena. Beijo grande e até a próxima semana. Até a próxima.